Não. Mas você não sabe disso, avião, não, cara? Pouca coisa, cara. Parquinho é lá, ó. Tá vendo lá o parquinho? Tá vendo o chapéu vermelho lá? Olha lá. Só deu um pouco de vento, viu, Júlio? Tudo bom? Fechei. Ó, cuidado aí, hein?
Só ver, se eu ver a mãe. Essa é de isopor. Cuidado que ele fica quentinho atrás, se você queima a mão. Eu posso andar? Não dá, é muito difícil. Deixa eu desligar ele aqui. E onde que desliga? Deixa eu...